Você vai ou não? Então vamos. Mas para de morrer agora. Morando, baixa pastilha. Esse igual no console dá pra usar os portipão que eu tenho de sangue lá. Como você conseguiu de cura? Beleza. Aceita de novo. Pronto, né? Ficou pronto, né? Quase desistindo de jogar. Quase desistindo de jogar. Tá com sono já? Começou. Todo mundo junto aqui, ó. Nossa, isso é bom, hein? Tem até totem.
Ele tá com habilidade lá que bloqueia os geradores. Tem que achar o totem, senão nós vamos ficar aqui uma cota. Ele faz barulho? Não sei quem é ainda. Será que deixa a caixa de ferramenta ou pega de cura? Ah, acho que é a porca, hein? Acho que é a porca, viu? Sério? É, tá vendo o exposto aí? Com hit ela derruba, viu? Gerador liberado. Ela tá aqui perto de mim, só não sei onde. Tá liberada. Fica escondido até acabar o exposto. Ficou o cara de novo. E ela coloca a armadilha, tá? Nossa, acredito nisso, não. Parece. Já tá exposto, né? Não, acabou já. É você aqui? Você Não. tava lá onde tá, né? Esse esposo desse carinha aí tá acabando com nós. Que é isso? Ela tá aqui perto de mim, só não sei onde. Tá indo atrás do cara de novo. Ela tá correndo, feito um doido. Salvei duas vezes. É o exposto aí, viu? Tá pra ti também, a caveirinha? Sim. Acho que ele vai morrer de qualquer jeito se ele não conseguir tirar o relógio lá. A focinheira lá assim. Nossa, pegou outro carinha. Tá fazendo gerador? Deixa que eu vou salvar também. Meu, tá dando lag, tá travando. Você não tá não? Ela vai vir aqui, meu amor. Ela se abaixou. Tá do meu Aqui o lado. cara tá tentando se salvar, ó. Mas ele. É o que eu falei.
cara parece que conseguiu. Cuidado, agora é só uma, mano. Ela tá atrás de você ainda? Conseguiu? Já tá arrancada. Bom. Você se cura sozinho ou não? Merda. Errou. Errei. Não fica curando no mesmo lugar, não. Nossa, você acredita que tá vindo os dois pra cá, não? Ai, sério. Ela vai vir aqui, mano. Me deu esse tempo. Vai lá. Sai, para. Deixa ele te curar. Ajudei aí. Gerador ali tá quase terminado já. O meu lá, você terminou o meu? Não deu tempo de terminar o meu. Nossa, bem no ódio aí. Nossa. Cadê? Onde você tá aqui? Tô estourando o gerador, hein? Ela pegou o cara? Não. Deixou no chão. Onde pegou? O cara tá tentando sair do gancho, animal. Ela tá lá, será? Pode Ela terminar tá aí. aqui comigo. Tá, eu vou lá salvar então. Abrindo os armários. Pode salvar ele, né? Tô De indo. boa. Ela tá indo pra sair, tá dando a volta. Eita porra. Tá vindo, tá? Tá com você? Tá indo pra aí. Vou fazer o gerador aqui de baixo. Tentar, né? Porque a minha net tá dando muito lag. Tinha um meio que tava quase, Jansson. Tem um lá, eu acho que eu tava fazendo também. Ela tá aqui perto. Da net tá ruim, parece que é mais Merda. aparece. Nossa. Ué, te derrubou com hit? Sim. Por quê? Nossa, não tá no olho não aqui pra mim. Colocou armadilha ainda. Tem que se soltar, sabe onde tem esses bonecos, né? É igual no console. O cara tá aí perto pra te salvar? Nossa, errei. Nossa, acho que ela vai me achar agora. É não, que o cara entrou dentro do armário. Ele saiu. Pode salvar? Pode. Nossa, mano, mas eu mosquei, Jansson. Ela Nossa. não ia me ver. Acho que ela me viu. Tá, olha. Nossa. Igual eu fiquei assim também, ela me viu. Só que eu tava na moita. Ué, porque ela me roubou com hit? Ih, igual eu, filho.
Mentira. Ixi, o outro aí não vai salvar, não. Ah, sei. Tá dentro do armário. Tá tentando soltar da armadilha lá. Aí se ele erra a armadilha lá, já era. Vamos me camperar. Nossa, ela não dá baixadinha pra não fazer silêncio, Pra não fazer barulho. né? É linda. Ah, não, deixa eu ver se... Ixi. Ih, o meu travou. Ela tá vindo aqui. O Aí. cara foi burro, não salvou o cara ali em cima. Já era, já. Dá uns lag mentira, tipo, do nada ela já aparece do meu lado. Olha que cuzão. Escotilha surgiu. Ah, me joga aí, vai. Aí sim, hein? Que ele é da hora é assim, ó. Deixa um escapar. Deixou você escapar? Você não tá assistindo? Não acredito que é você. Hum? Não acredito que ele deixou escapar. Nossa, mal que esse número 10, o prozinho ali era bom, mano. Esse Killer também é bom, as habilidades dele. Fiz 16 mil. Quem te dá? Vai de novo? Que tristeza. Que tristeza. Queria ter ganhado pela porta. Ah, tá. Você falava muito isso, gente. Ok. Tristeza. E você nunca me falava o que que era. Eu sabia o que que era. Né? Você lembra? Vai, mano. Você não vai ou não? Senão não vou mais. Ah, não. Se enrola muito. Sorry. Pera aí, deixa eu tirar uma chave aqui. Nossa, cancela aí pra você não entrar. Você já cancelou automaticamente. Vai. Você tem que aceitar de novo. Não faz sentido aqui ativar o som. Se não dá para escutar, né? Escuta eu falando pelo teu céu. Ah? Por que que aparece ativar o som? Colocou pronto? Ah, uma última, né? Uma última. Fechou? Que aí eu vou trabalhar. Você vai jogar essa? Nossa, que demora. Já tô nível 8, ó.
Sério? Na Claudette. Ah, tá. Você tá em que nível na Mag? Na Mary 2. Eu joguei com... Foi a primeira vez que eu joguei com ela. Qual que você tava jogando? O Bill. Mas o Bill é muito grande. E consequentemente mais lento. A Mary, além de ter arrancada, cabe em qualquer canto. O jogo aqui ficou claro, parece. Dá pra querer te ver com facilidade. O primeiro que a gente jogou era mais escurão, lembra? Acho que deve ser do mapa. Podia ser trazer o que você tinha no console pra cá, pro mobile. Eu não ia ter nada, então eu ia ficar em desvantagem, né? Acho que não, porque bastante gente que tá no mobile aqui, véio, é tudo de console, PC, porque é o pessoal que sabia do jogo. Então assim, ela tem uma desvantagem, mas é tão ruim. É que o bom daqui é que entra todo mundo do começo, né? Todo mundo baixo. Mas do Mas começo é querendo ou de não. graça, porque você já conhece, né? O que é que tem que fazer, gerador. É que nem a gente já tem mais ou menos uma noção, né? Se minha net não travasse tanto. Ó, todo mundo aqui, ó. Vamos todo mundo fazer um gerador junto. Achei o totem enfeitiçado, hein? Esse é bom, hein? Achou top? Enfeitiçado ainda. E eu acho que era no. Não é ele, será? Olha o Ixi. desgraçado. É aquele que fica escuro, né? Tá atrás de mim já. A égua que vomita lá. Ah, me pegou pulando na janela. Nossa, tem um gancho bem do lado. Pelona desgraçada. Saiu. Nossa. Cuidado com o gerador que tiver vomitado, viu? O gerador que ela vomita, tipo, te contamina. Você tá vindo aqui? Não. Você não vai vir? Eu acho que ele tá vindo aqui onde eu tô, então. Não sei. Deixa eu terminar o gerador, eu tô acabando. Tá vindo um me salvar aqui, parece. Agora veio dois. Aí vai dar ruim pra mim, ela vai me pegar de novo. Ah, tomar no cu. Ah, mano. Ah, deu nem pra jogar. Vou morrer sem jogar praticamente. Não vou me conseguir se soltar aqui, nem a pau. Nossa, mano. Não falei? Pode vir pra cá já, senão eu vou morrer. Jogou um gozo ruim. Espera aí, Janssen. Vai dar tempo. Ah, ela vai ficar temperando? Hum?
Ela tá aqui perto, não vem não. O coração tá aceso. Meu também tá. Ela jogou coisa com você? Não. Mas ela tá camperando, não vem não. Ela vai vir atrás de mim. Solta, vai, agora tira. Corta. Desgraçada, me achar de novo é sacanagem. Fala que quando se cura, aumenta a Que isso? habilidade de... Ah, tá. aumenta a habilidade dela quando se cura, tá? Sério? Sim. Nossa, mas cura a vida quando se cura na fonte. É tipo, o próximo ataque dela é mais forte. Agora só falta dois tal, dois geradores. Ah, bem, se lavou. Eu acho que se ela pegar agora, ela vai matar direto, tá? Eu vou ficar escondido. Ó, a fonte já tá vermelha, tá? Se ela vomitar agora, você cai. Eu tenho que fazer o último gerador. Eu tenho que tentar não ser pego. Quero sair nessa partida. Não fiz nenhum gerador. Isso também. Desgraçada toda hora atrás de mim. Tá atrás de você? Não. Tô escondido agora. Pode ficar escondida, a gente tá fazendo o último. O portão da saída, então. Então você tá sozinho fazendo? Não, tô com outro carinha. Estão fazendo um gerador do meu lado, eu acho. Vou ajudar. Não faço. Aí eu erro, fudeu. Nossa, vou sair. Não foi o que errei, não. Procura a saída, tá? Já chego apertada. Cuidado, hein? Se ela não te pegar. Tô com uma mega aqui que tá abrindo a saída. Eu tô com B. Rápido, meu coração tá acelerado. Ela tá perto, fica de olho. Tá mesmo. Vai, vai, vai. Ah, ainda pegou o bio. Ela tá aqui perto de mim. Não, quase derrubou. Você Saiu saiu? antes que você abriu, né? Corre. Ai, saideira foi boa. Nossa, mas passei do lado, hein? Olha, olha, olha pra você ver. Você viu? Nossa, eu fui que fiz menos, mano. Só que eu não fiz muito gerador. Nossa, eu fui a segunda, a terceira. Mas olha as minhas habilidades, nada. Mano. Mas você acredita, eu não cheguei nem perto dela nenhuma vez. Não? Só pertinho resgatar ali que eu vi antes. Foi duas vezes lá, um azarado.